Como eu não tinha gosto, a metade já
do rosto. Eu não comi a, ela vou passar pelo sonda. É muito difícil. É, quando eu saí na rua, eu fiquei 9 meses internado. Quando eu saí na rua, nossa, foi muito difícil para mim. No começo, eu não queria sair de casa. Eu fiquei muito tempo fechado no quarto. Não queria falar com ninguém, só queria ver só minha mãe só. Eu não falava com ninguém. Mas, devagar, com o passar do tempo, eu fui. Foi cicatrizando, foi ficando melhor. Aí eu fui ficando mais calmo, fui aceitando que isso poderia acontecer com qualquer um. Eu fui aceitando, minha mãe sempre me ajudou. E agora, com 22 anos, mas já passei muita coisa. E como uma cirurgia, graças a Deus, deu certo, que foi essa parte aqui que eu fui colocado, graças a Deus, essa parte que deu certo. Ajudou bastante, porque fechou um pouco do rosto. Mas mesmo assim, falta essa parte, falta muita coisa. É muito difícil, às vezes é difícil para comer alguma coisa. E eu já fui em vários lugares, vários hospitais. E ninguém sabe o que fazer, porque é uma cirurgia muito cara, precisa de muita coisa, ninguém tem coragem de colocar a mão para poder ajudar. Eu estou com 22 anos, faz muito tempo já que eu posso ir. Andar na rua não é fácil, porque se andar na rua, o pessoal te olha com outro jeito, não com jeito normal. Você percebe, eu percebo isso. É difícil, mas eu nunca baixei minha cabeça, estou sempre lutando. É difícil arrumar serviço, é difícil para eu fazer qualquer coisa que eu tenha conseguido. Isso é muito difícil para uma pessoa como eu, nessa minha situação. Mas eu espero que vocês, vendo esse vídeo, possam divulgar para poder alguém poder olhar